Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Isadol. E no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês umas comprinhas que eu fiz para as minhas artes lá na loja Daiso. Então, vamos começar aqui por esse potinho super fofo que eu comprei. Olha só que gracinha que ele é. Na indicação da loja, ele é um potinho para a gente guardar cotonetes, mas eu comprei pensando nesses acessórios que eu tenho aqui, que são marcadores de tricô. Olha só, esses aqui são peças pequenininhas e eu tenho alguns que eu comprei, outros que eu ganhei de uma amiga, a Angélica. Ela até enviou lá para o canal da Pink Crochê. No caso, ela enviou para mim. Eu abri a caixinha dela, que ela me mandou esses alfinetes e outros presentinhos também para as minhas bonecas. E eu abri a caixa lá no canal da Pink Crochê. Isso lá em 2017, 2018, já tem bastante tempo. Enfim, então eu achei bem interessante, muito fofo. E eu trouxe para guardar esses acessórios aqui, que são os marcadores. Bom, uma outra coisa que eu encontrei muito legal foi esse novelinho aqui de lã. Como vocês podem ver, tudo em japonês, né? Eu não consigo entender nada. Apenas que esse novelo aqui tem 35 gramas. É um novelo pequenininho. Aqui no Brasil a gente costuma, tipo, a linha molê, a gente tem 40 gramas. Esse aqui é 35, então, assim, é menos do que o fio molê. E esse fio aqui, olha só que legal. Ele é um fio bem fininho e ele é todo assim, olha, como se fosse. Como é que eu vou explicar aqui para vocês? Como se fosse desfiado, tá vendo? É um fio bem diferente, bem interessante. Provavelmente quem trabalha com feltragem deve utilizar ele, porque ele já é quase assim, todo soltinho, tá vendo? Mas eu comprei, no caso, antes de eu falar para aqui que eu comprei, aqui olha, tem a indicação de um cachecol, tá? Então eu acredito que esse novelinho aqui dê para fazer um cachecol. No caso, é um cachecol de gola, né? Uma golinha. Mas eu comprei pensando em fazer blusinha de tricô para a Blight. Eu acho que vai ficar muito fofa. E assim, de repente, eu até faço aqui no canal no ano que vem. Esse ano não, porque tá muita correria. O ano já tá acabando e assim, eu tô muito sem tempo para gravar vídeos de passo a passo, porque eu estou fazendo várias coisas relacionadas à minha saúde. Para quem ainda não sabe, eu tive um problema novamente esse ano no meu tornozelo e por conta desse problema no tornozelo, eu tô fazendo tratamento e aí médico, exame, fisioterapia, comecei também a fazer pilates, né? Por conta já aí já vem tanto também do pé, mas também questão de coluna. Tô fazendo exames de rotina, que é aquela bateria de exame que parece que não vai acabar nunca. Exame de sangue, exame disso, exame daquilo. Também, né? Já passei dos 15 aninhos, né? Algum tempo. Tá na hora de procurar um cardiologista. Então, enfim. Então eu tô assim nesse finzinho de ano, desde outubro, que eu tô envolvida com essa questão assim de saúde, da minha saúde, me cuidando, e por esse motivo eu não tô tendo tempo de gravar lá pro canal da Pink Crochê, passo a passo, que são vídeos mais demorados, né? E enfim, e aí teve pessoas até que falaram assim: ah, você nem tá mais ligando pro canal da Pink Crochê, inscritas lá do canal da Pink. Você só gosta agora do canal da Isa. Não, gente, não é isso, não. Eu gosto dos dois canais, afinal de contas, todos os dois são meus canais. Se eu fiz é porque eu gosto. O que acontece é isso, é que no canal da Isa é muito mais fácil, porque aqui é canal de review, de bate-papo. Então, chego, ligo a máquina, falo com vocês e pronto, o vídeo já tá pronto. Agora, o canal da Pink Crochê, não.
É um canal de passo a passo de roupinhas e acessórios em crochê para boneca. Então, isso é muito mais demorado, né? Então, por esse motivo, aqui no canal tem da Isa, esse ano principalmente teve muitos vídeos. E no canal da Pink Crochê já não tá tanto, já não tem tanto frequência assim, conforme já teve algum tempo atrás. Então, não é questão de gosta de um, gosta de outro, não, tá, gente? Vamos parar com essa infantilidade, digamos assim, tá bom? Bom, então aqui, olha, voltando aqui ao assunto da lã, eu gostei bastante. Minha intenção é fazer para a Iesa e para as amiguinhas dela, né, as irmãs dela, para a Blight TBL. E assim, para as outras bonecas não, de repente até para Barbie, mas para Kate e outras bonecas maiores não. Por enquanto não, né? Eu não domino muito o tricô, já falei isso para vocês. Então, assim, para que eu possa compartilhar, eu gosto de compartilhar aquilo que eu já tenho uma certa experiência, como é o caso da blusinha para a Blight e que acaba servindo para a Barbie também, ok? Então, esse novelinho de lã, bem interessante, gostei bastante. Uma outra coisa super fofa que eu encontrei lá foram essas duas caixinhas aqui. E essas caixinhas, além de ter uma decoração muito fofa, conforme vocês podem ver aqui, ó, ela é muito útil para mim, porque eu vou mostrar para vocês em seguida, como que eu vou chamar isso, gente? Um aparelho? Não é, é um aparelho manual, enfim. Tear, eu vou mostrar para vocês o tear que eu comprei, no caso, os teares, porque eu comprei três modelos diferentes, e o tear, ele vem, esses que eu comprei, ele vem com esse tipo de agulha aqui, tá? Então, esse material aqui é plástico, essa pontinha aqui, inclusive, parece uma unha, parece a unha da minha gata, isso aqui, olha. Então é bem fininha, é preciso ter bastante cuidado, porque qualquer coisinha aqui, ó, vai quebrar essa pontinha. Então eu encontrei essa caixinha lá e aí eu achei super interessante, exatamente em especial, né? Exatamente, especialmente para guardar a agulha aqui, ó. Tanto essa como essa outra aqui. Por que que eu acabei comprando duas? Porque não caberiam as três agulhas, como vocês estão vendo, tá vendo? E ela, inclusive, cabe até um pouco envezadinha aqui. Então, por esse motivo, eu comprei as duas e comprei as caixinhas em cores diferentes, em modelinhos também diferentes, para ter mais variedades de fofura aqui nas minhas coisinhas para as artes. Essas agulhas aqui são agulhas de plástico também, mas essas agulhas eu já tinha, né, de um outro material que eu comprei algum tempo atrás, e elas vão servir bastante para trabalhar com esses teares que eu vou mostrar para vocês agora em seguida, ok? Bom, então aqui estão as caixinhas, muito fofas. É um plástico, material bem resistente. Eu, mais uma vez, volto a repetir, gostei bastante desse material aqui. Então, agora, eu vou mostrar para vocês o tear. Gente, olha só. Eu, como eu disse para vocês, eu comprei três modelos. Eu vou mostrar um por vez. Eu nunca havia feito nada em tear. Eu estou, na realidade, ainda estou aprendendo. Então, aqui, olha, eu já tirei ele da embalagem. Vou mostrar esse primeiro aqui. A embalagem dele é assim, tá? E aqui atrás vem uma instrução explicando como que a gente vai montar e como que vai trabalhar com a agulha. Muito legal, bem diferente. E assim, trabalhar com esse tipo de TA, a gente tem que ter paciência triplicada, né? Então, para as pessoas que gostam de fazer coisas correndo, eu nem indico. Agora, para quem gosta de curtir ponto a ponto, fazer as coisas bem devagarinho e tal, é bem legal. Então, assim, eu já abri todos eles, mas como eu disse para vocês, eu ainda estou aprendendo e
Esse aqui, ele é. Eu classifico ele como um TA de tubo. Já vou mostrar para vocês mais de pertinho. Comprei um outro TA que eu não sei qual nome que eles dão, mas sei lá, de repente um oval, né? Não sei, vou mostrar daqui a pouco. E o circular. Eu comecei pelo circular, que vai ser o último que eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Então, assim, pelo que eu vi do circular, pelo que eu aprendi do circular e pelo que eu tô vendo aqui de tubo, eu acho que a mecânica vai ser praticamente a mesma. Então, aqui, gente, olha, eles mostram o que que a gente pode fazer, tá? Aqui, ó, tipo, xuxinhas de cabelo ou pulseirinhas, né? Aqui, ele forma, esse aqui, ele forma um cordão, que geralmente a gente chama isso de rabo de rato ou rabo de gato. Mas assim, você pode trabalhar fazendo aqui, olha, esses modelinhos aqui. E ele sugere até um amigurumi aqui, ó, bem interessante, né? Bem diferente. No meu caso, a intenção principal de comprar esses TA foi para fazer algo para as bonecas, ver se eu consigo aproveitar, né? Então, por eles serem pequenininhos, né? De repente, até vai dar para alguma boneca. Então, esse aqui, todos eles, eu vou até colocar aqui a agulha, porque todos eles vieram com esta agulha, conforme eu já falei para vocês, tá? Então, na cartelinha vem essa agulha. E aqui, esse aqui é com duas peças. Eu ainda não fiz, então não vou nem saber explicar para vocês como passar o fio e tal. Futuramente eu pretendo fazer. E quando eu fizer, eu até tô com vontade de trazer um passo a passo, né, para o canal da IESA, para esse canal aqui. Porque aqui é tricô, né, e fica o canal da Pink Crochê só para crochê. Mesmo porque a maioria das pessoas que frequentam lá, elas gostam mesmo do crochê. Já tenho um canal já há bastante tempo e eu percebo que as pessoas não têm interesse em outro assunto que não seja execução de roupinhas em crochê para as bonecas. Então, qualquer outra arte que eu venha confeccionar agora, já que eu tenho o canal da IESA, eu vou fazer no canal da IESA, ok? Então, veio esse material aqui, a agulha e esse tear. O outro tear que eu comprei, eu não sei qual é o nome, né? E aqui, ó, é tudo em inglês, gente, não tem como. Aqui tá escrito utensílio para tricô modelo reto. Ah, tá. Tear para tecer modelo reto. Então, tudo bem. Então, vamos classificar esse aqui como um tear modelo reto, que no caso é esse tear aqui, né? Eu classificaria isso aqui como oval e ao mesmo tempo retangular, não, porque não tem as pontas quadradas, né? Ele é circular aqui. Mas enfim, ele falou que é reto, então vamos aqui no que está de acordo com a descrição do produto aqui na caixa. Então, esse tear aqui, eu já vi que ele tem uma montagem que, meu Deus do céu, parece ser um pouco mais complicado. Não que o outro não tenha sido para mim complicado. Gente, eu apanhei, mas depois eu falo do outro lá. Então, assim, aqui, olha, eles sugerem um cachecol, eu acredito que seja um cachecol. Aqui uma golinha, tá vendo? Segundo eles dá para fazer. E aqui uma carteira ou um estojinho, né? Aí aqui atrás, olha, tem a explicação de como montar o fio no TA e como trabalhar esse fio no TA. Aqui, gente, vocês podem perceber, olha só, vai para lá, vem para cá, vai para lá, vem para cá. Olha isso aqui, esse emaranhado de fio. Parece, olhando assim, parece muito difícil. Aqui, olha, tem colorido, tá vendo, ó? Então é tudo assim, ó, vai para lá, vai para cá, vai para lá, vai para cá. Então é meio complicadinho esse negócio aqui, hein? Ainda não fiz também nada nele. A única coisa que eu fiz foi abrir, tirar da caixa. E ele também veio com essa
Esse modelo de agulha aqui. O TA é de plástico, aí a agulha também é de plástico, conforme eu já falei. E uma outra curiosidade, eu não sei se todos os TA são desta forma, tá? Eu vou falar para vocês sobre esse aqui, porque foi esse aqui que eu comprei e eu achei bem interessante. Aqui vocês não vão, eu acredito que não vai dar visualização, mas aqui, ó, em cima tem uma numeração. Então aqui, ó, número 1, aqui é o 3. Deveria ser o 2, né? Mas não é, é o 3. Então é assim, ó, a numeração. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Então esse é um TA de plástico com 20 pinos, né? Pininhos são esses pininhos mesmo, né? Que estão aqui. Esse aqui, ó, é lá no outro, é um pino para iniciar, né, o trabalho. Eu acredito que todos os TAs que têm esse pininho deve ser com a mesma finalidade, para iniciar aqui o trabalho. Em alguns momentos, até para prender a linha também. Esse aqui, ele também tem. Deixa eu ver se ele tem uma numeração. Não, olha que interessante. Esse aqui já não tem nenhuma numeração. Aqui dentro tem a marca, escrita em inglês, acredito. E aqui está escrito alguma coisa do tipo tricô, né? Não dá para ter muita definição também por conta da claridade aqui. O vídeo tá claro para vocês, mas daqui de onde eu tô pra cá, não dá para enxergar direitinho, não, o que que tá escrito aqui. Então aqui não tem, agora vamos ver aqui se aqui tem alguma coisa. Também aqui não tem nenhuma numeração. Porém, esse aqui, ele tem quatro pinos, e esse aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis pinos, tá? Agora vamos para o tear circular. É uma outra coisa que eu queria falar para vocês. Esses tear, todos eles têm tamanho em centímetros. No caso, deixa eu voltar aqui. Como tá tudo em japonês? Aí aqui, olha, não tenho nenhuma. Aqui só tem o número 138, mas não é centímetros. Em algum lugar aqui em japonês deve estar informando esse tamanho, tá? Mas assim, eu sei que existem vários tamanhos e cada tamanho, no caso esse aqui é em círculo, né? Essa circunferência tem um tamanho. Eu acho que tem do circular, eu acho que tem quatro tamanhos diferentes. Aí tem de sei lá quantos centímetros, depois maior, maior, enfim. E também, dependendo dos centímetros, tem quantidades de pino, né? Quanto menor o centímetro da circunferência, menor quantidade de pinos. Então, aqui, ó, esse, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pinos. E contando com esse aqui, que é o pino inicial. Esse aqui, ele tem uma numeração também. Deixa eu ver aqui como segue essa numeração. Essa numeração segue normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e vai até aqui o 18, tá? Não sei informar para vocês qual é o tamanho desse aqui, porque aqui na caixa, no encarte dele aqui, nesse envelope, nesse papelzinho aqui, onde ele veio, não tem. Eu, pelo menos, eu não tô vendo, gente. Aí aqui já é o número 139, mas isso aqui eu acho que é uma numeração. Porque, olha só, eu também não sei se isso aqui, sei lá, gente, de repente. Será que isso, porque aqui tá escrito assim, número, tá vendo? Aí esse aqui, ó, que eu chamo de. Que eu chamo não, que é o para fazer o rabo de gato. O número dele é 137, esse é 139, e o outro aqui também tem um número que é o 138. Mas eu acredito que isso aqui seja um número de referência. Não tem nada a ver com centímetros.
Porque se fosse centímetro, tipo 1,39, não tem como. 13 centímetros e 9 também, acredito que não. Bom, enfim, não sei qual é o tamanho dele. Aqui atrás a mesma coisa, todos eles vêm explicando como a gente vai colocar, né, o fio. Aí, graças ao bom Deus, vem em figuras, porque também tem a explicação em japonês, que eu não vou entender nada. E aqui ensinando a execução de um ponto, tá? Que eu acredito que seja um ponto bem simples. Aqui eles mostram uma capinha para a garrafa de água, uma luva, né? Aquelas luvinhas sem dedo. Aqui uma bolsinha e aqui acho que eles estão fazendo o quê? Um gorrinho, uma touquinha, não sei. Bom, então esse aqui foi o que eu utilizei para aprender, né? O primeiro que eu peguei para aprender, ainda tô aqui, né? Já consegui fazer uma amostra e eu vou mostrar para vocês. Primeira coisa que eu quero dizer, eu tentei fazer com esse fio aqui, não sei se foi por falta de experiência, mas independente de experiência ou não, o que que eu quero dizer? Ficou, como o fio é fino, ficou tudo muito espaçado, eu não gostei, tá? Então, o que que eu fiz? Eu tenho aqui esse fio, que é o molê da Círculo. Esse fio aqui, ele tem, a tex dele é 500. Então, isso aqui significa que esse fio, ele é bem grosso, tá vendo? E foi com esse fio aqui que eu comecei a aprender a fazer, trabalhar com STA. Eu vou mostrar para vocês aqui esse pedacinho que eu fiz, porém, quero deixar bem claro o seguinte: eu levei dias e dias para chegar nisso aqui, porque eu fazia, errava, desmanchava, fazia de novo, aí me irritava, deixava lá. Passava 2, 3 dias, eu pegava de novo e assim foi, foi, foi. Gente, eu levei 3, 4, acho que 5 dias, não seguidos, né? Porque aí a gente irrita, né? Aí deixa pra lá, pelo menos eu sou assim. Depois a gente volta. E demorei para pegar. Depois que eu peguei, aí foi super fácil, tá? Então aqui, olha, é um ponto bem básico, né, do tricô. Olha só que bonitinho. Como o fio é grosso, ele fica mais fechadinho. Com o fio fino, como eu falei para vocês, os pontos ficaram todos abertos, eu não gostei. Aqui eu fiz, ele ficou mais fechadinho, porque eu comecei ele aqui e encerrei aqui, tá? Então, como eu encerrei ele aqui, eu fui diminuindo as carreiras, aí ele ficou, ó, mais fechadinho, tá vendo? E o que que acabou virando isso aqui? Isso aqui não é nada, é só uma amostra. Mas, assim, foi legal fazer isso aqui para ver a circunferência que um tamanho como o desse. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Isso aqui, olha, ele ficou um pano aberto e eu costurei aqui, tá? Para poder ficar circular assim. Porque eu fiz ele dessa forma. Provavelmente deve ter como fazer, eu não sei, gente. Como eu falei para vocês, eu ainda não sei. Tô aprendendo. Eu acredito que possa fazer já ele todo circular. Não sei. Eu sei que eu fiz ele aberto e depois eu costurei. Eu achei que assim ficou mais fácil. E aqui, como ele é lã, uma lã pesada, uma lã grossa, né? Ele pode, esse pedacinho que eu fiz aqui, ele serve até de saia para a Barbie. Depois eu vou vestir uma Barbie aqui para vocês verem. Mas fica uma coisa bem pesada, tá? Mas olha só o que eu achei interessante. Essa circunferência aqui, olha, que vocês estão vendo, olha o tamanho que é o TA e olha o tamanho que vai ficar a circunferência. Então, a gente medindo aqui, ó, colocando na cabeça da Blight assim, ó, fica até passa, tá vendo? Aí o que que a gente pensa? Nossa, vai dar um gorro pra Blight. Mas, olha só, deixa eu até pegar a Blight aqui pra verificar. No caso, o que que eu já percebi? Pra ficar fechadinho assim, como ele está, ó, aqui, ó, tá vendo?
Peraí, não estão vendo. Deixa eu levantar aqui a máquina. Agora sim vocês conseguem visualizar, né? Bom, então, olha, para ele ficar assim fechadinho, teria que, assim, o que eu quero dizer é o seguinte: para ele ficar fechadinho assim, ele teria que ficar no tamanho já todo da circunferência da cabeça dela, mas não é. Aí, como é lã e lã estica, olha aqui, ó. Aí eu tenho que abrir. Aí, olha, vai caber, tá vendo? Mas vai ficar desta forma aqui. Olha só como é que abriu o trabalho. Tá vendo? E foi isso aqui que aconteceu quando eu fiz com a linha fina. Com a linha, não, com a lã fina. Ele de cara pronto, ele já ficou assim todo aberto. Aí você imagina tendo que abrir, vai ficar muito mais espaçado. Então, com esse modelo de ponto, tá, gente? Porque com certeza existe, como no tricô de agulha reta, vários tipos de ponto para você fazer no TA, né? E conforme existe no crochê. Mas aqui eu tô falando do TA circular e desse ponto aqui. E desse fio que eu utilizei com a Tex de 500. Então, olha a diferença aqui, tá vendo? Isso aqui que eu quero dizer. Aqui fica fechadinho e aqui para botar na cabeça da Blight vai ficar aberto assim. E fica feio? Não achei que ficasse feio. É só uma questão mesmo a título de curiosidade, né? E como eu estou descobrindo, eu estou compartilhando essas informações com vocês. Então, para uma outra boneca, de repente, deixa eu ver na cabeça da Paola, deixa eu pegar a Paola aqui. Vamos ver aqui com a Paola Reina, que tem a cabeça muito menor. Deixa eu colocar aqui e vamos ver como é que vai ficar. Ó, para a Paola, o tricô ficou mais fechadinho, tá vendo? Mas mesmo assim, ó, não ficou totalmente fechado como está aqui em cima. Mas ficou mais fechadinho. Olha só, muito fofo, né, gente? E depois, assim, pelo menos comigo foi assim. Eu apanhei muito para entender o movimento do TA, tá? O movimento que eu tinha que fazer com a agulha e a lã. Depois que eu entendi, gente, que gostoso que foi trabalhar com esse TA de círculo. É muito gostoso mesmo. E assim, eu simplesmente adorei. Então aqui eu tenho essa opção, né, de ser uma touquinha, um gorrinho. E vou mostrar para vocês aqui numa Barbie sem cabeça. Pera aí. Pronto, aqui está a minha Barbie sem cabeça. E aí, eu vou mostrar para vocês como é que esse mesmo pedacinho de pano serviria como se fosse uma saia. Aí, como eu disse para vocês, só que a lã, né, fica um trabalho pesado, um trabalho assim bem grosso, né? E aí, para trabalhar com uma linha mais fina, aí com certeza deve dar também, mas aí eu também já não sei como que ficaria, né? Então, só essa amostrinha que eu fiz fica aí, tá? De modelo mesmo para vocês, né? Do que eu já consegui fazer. Bom, pessoal, aqui no Brasil a gente encontra em lojas de artesanato e outras lojas que bazares, né? Que vendem coisas para artesanato, em especial para tricô, a gente encontra também o TA. Eu, como já disse para vocês, não entendo muito de tricô, de TA muito menos, né? Tô começando a mexer neles agora, mas eu sei que existe esse TA de plástico, existe um TA de madeira que o pino sai, existe TA oval, de várias formas. Tem, eu já vi até no formato de coração, tem quadrado, tem vários, né? E aí também já vi TA com agulha de metal, né? Então, assim, não são só esses modelos aqui. No caso, esses modelos eu encontrei lá na loja Daiso e eu gostei bastante, porque são pequenininhos, né? Para a finalidade, a princípio do que eu pretendo fazer aqui para as bonecas. Aqui eu já não sei se eu vou conseguir fazer alguma coisa para boneca, de repente
até consigo fazendo a metade, não sei, eu vou ter que aprender, né? Como eu vou usar isso aqui? Também quero aprender outros pontos, né? Não só o ponto básico. Acredito que deva ter assim uma variedade de pontos. E assim, lá na loja que eu comprei, nem lembro também o preço, gente, mas não foi nada assim muito caro, não. Mas eu já vi assim, pela internet, tanto unitário como também já o conjunto, tipo assim, esse de círculo, ao invés de vender eles separados, eles vendem todos os tamanhos de uma só vez. Então, assim, já vi por 76, já vi isso assim nos sites aqui no Brasil. Não vi ainda em loja física, tá, gente? E vi também no AliExpress eles vendendo tanto junto como também unitário. Aí, uma loja lá unitário, eu vi um desse aqui por R$ 24, sem frete. Outras lojas já tava tipo assim, 35 com frete, de 20 e pouco, enfim. Então, isso aqui são coisas que eu falo. Eu não gosto muito de estar falando preço, não, porque preço é uma coisa muito doida, né? Então, mas assim, só pra gente ter, pra vocês terem assim uma noção. E eu pensei, quando eu comprei na Daiso, eu só vi esses aqui, e depois eu fui numa outra loja, achei que eu fosse encontrar outros tamanhos nessas cores. Só que eu não encontrei, eu encontrei os mesmos que eu já havia comprado na mesma cor. É uma pena, eu vou ficar, né, de olho, eu pretendo voltar, ir em outras lojas, de repente, quem sabe, eu encontro em outras lojas da Daiso. E, enfim, eu sei que é isso, gente. Então, assim, essas foram as comprinhas que eu fiz lá, né, para as minhas futuras artes. E, como eu disse para vocês, de repente, eu até quando for fazer alguma coisa assim mais específica, primeiro eu tenho que treinar bastante, aprender direitinho para depois querer compartilhar com vocês, né? Então, de repente, quem sabe, se eu realmente pegar gosto, né, eu venho no ano que vem compartilhar pelo menos uma pecinha, alguma coisinha aí para vocês. Independente de boneca também, de repente alguma peça, né, tipo um cachecol para uso de adulto, né, ou de criança, enfim, não sei. Não sou muito chegada a fazer coisa para adulto e para criança, mas de repente pode ser que eu faça, tendo essa ferramenta aqui que me parece ser bem gostosa da gente trabalhar, ok? Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima. Com este vídeo eu encerro essa comprinha, né? Essas comprinhas que eu fiz nessas duas lojas, que foram as primeiras lojas da Daiso que eu conheci, e futuramente espero trazer outros vídeos dessa mesma marca de loja, mas em lojas diferentes, ok? Bom, então até o próximo vídeo. Tchau!